nights don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better, nobody loves me better. Bom dia, meus amigos, tudo bem com vocês? Fazendo um vídeo aqui do apartamento na praia, fazendo um tour aqui pra vocês aqui nesse dia de sábado. E acabamos de acordar, eu e a Eliana, tomamos um cafezinho, aí vamos descer pra praia agora. Aqui é o banheiro, ó, do AP. Vendo? O quarto lá da gente, ó. Aqui tem um espelho na saída do quarto entre o banheiro, ó. Aqui é a porta para descer as escadas, para descer para a garagem. Aqui é a sala. Sofá aqui, ó. Os quadrinhos. O outro ar-condicionado da sala. Tem lá no quarto também. A mesinha pra gente tomar nosso café. A televisão. Outro sofá. Lá é a cozinha. Vou até lá. Aqui é a sacada daqui de fora. Vendo? É isso aí. E agora vamos lá pra cozinha pra vocês verem. Esse carrinho aqui é da gente levar as coisas pra praia, mas nem usa também. A geladeira. Geladeira. A cafeteira da gente tomar nosso café, ó. A fruteira, mas nem fruta tem, que nós não comemos fruta aqui mesmo na praia. Ó. O armário, a parte de baixo, o balcão. O armário, a parte de cima. Vendo aí, meus amigos? O reloginho da gente vê a hora. Outra armarinha onde coloca algumas dispensas, algumas coisas aí, a pia, ó. Vendo aí? O fogão.